Fala galera, beleza? Eu sou o Ali e sejam aí todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E galerinha, no vídeo de hoje vamos falar mais uma vez aí sobre as regras da comunidade do Fortnite, beleza? Bom, este vídeo vai ser o parte 2, porque eu falei sobre alguns glitches e bugs que está aparecendo aí para vocês na tela. E nesse vídeo muitas pessoas teve dúvidas, tá? Porque estava usando alguns bugs e glitches aí no jogo para ganhar XP e Epic Games sim Bunny, tá? Então no vídeo eu vou ensinar pra vocês, explicar tudo sobre as regras da comunidade de Fortnite, tá rapaziada? Esse vídeo é muito importante, ok? Fique até o final pra vocês saberem de tudo, galera, tá? Esse é um dos vídeos mais importantes aqui do canal, onde eu vou estar tirando todas as dúvidas de vocês, lendo tudo sobre este assunto diretamente do site da Epic Games, tá? Só que antes do vídeo eu peço aí seu like, é muito importante seu like, beleza? Compartilha esse vídeo aí para duas pessoas, tá? E também se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para vocês não perderem nenhum vídeo e, é claro, jogar comigo aqui em uma das nossas lives, tá? E também, se você quiser ajudar o nosso canal, é só usar o meu código de apoiador que está aparecendo aí na tela, que é o Ali-Gameplay, beleza? Então, rapaziada, eu vou ser bem direto aqui, tá? Vou ler tudo e explicar para vocês com bastante calma, beleza? Então, preparei o seu lanchinho, o seu suquinho, fica ouvindo aí para vocês não perderem nada, porque sim, existem diversos fatores aqui que a Epic Games pode estar banindo a sua conta sem você mesmo saber o porquê, ok? Vamos lá, ó, eu estou aqui agora no site da Epic Games, beleza? Esta matéria está, ela foi atualizada no dia 18 de novembro de 2021 deste ano, tá? Então vamos lá? Vamos lá, Epic Games, regras da comunidade, rapaziada, beleza? Aqui a Epic Games faz algumas das suas... Como posso dizer assim, ela fala algumas coisas iniciais aqui, seja bem-vindo e tal, a nossa comunidade e etc. Aqui eu vou pular, eu quero que vocês leiam comigo essa parte aqui, para ser bem objetivo, tá? Vamos lá, nossas regras da comunidade... Aplica-se a todos os usuários do jogo, tá? Serviços e ambientes da Epic. Essas normas são um guia de como você deve interagir quando estiver dentro do ecossistema da Epic Games, incluindo alguns exemplos abaixo. Mas não é só porque algumas coisas não estão explicitamente citadas que elas são permitidas, ok? A seguir, as regras não é tão difícil assim. Quebrar essas regras, eu vou dar ênfase aqui, galera. Quebrar essas regras pode resultar em alguma ação em relação à sua conta, podendo chegar até ao banimento da mesma, tá, rapaziada? Isso é sério, não sou eu que estou dizendo, estou lendo aqui, tá? As regras da própria Epic Games, beleza? Vamos lá, regras da comunidade, informações pessoais é o primeiro tópico, beleza? Você não tem permissão para compartilhar informações pessoais de outra pessoa, a não ser nome de exibição, e nós incentivamos que você também não compartilhe as suas. Não é permitido compartilhar ou ameaçar, mostrar nomes, alternativa da conta, localização no mundo real, nome real e etc. Ou seja, informações pessoais aqui a Epic Games não permite. A única coisa que é permitido são os nicks, tá? O nick que você quer adicionar ou o seu nickname que você quiser mandar para alguém para poder te adicionar, pode. Porém, informações pessoais como e-mail e senha, isso é proibido, beleza? Bom, a segunda regra aqui é intolerância e discriminação. Beleza? A Epic não tolera nenhuma forma de ódio ou discriminação. O ecossistema da Epic valoriza a diversidade de raças, etnias, cores, religiões, identidades de gênero, orientação sexual, níveis de habilidades, nacionalidades e outros grupos. Não humilhe, marginalize, use linguajar de ódio ou menospreze outros usuários do grupo. Galera, a gente sabe que Fortnite, infelizmente, tem uma grande porcentagem de pessoas tóxicas, sabe? Muita gente, galera, que tem esse perfil tóxico, beleza? E as pessoas pensam que pode falar, fazer, ofender o que quiser dentro do jogo. E, galera, essa pessoa pode ser punida. Ah, como assim, cara? Eu vou colocar meu nomezinho de anônimo ali, já era. Não, galera, beleza? Todo anônimo tem uma numeração. Ou seja, número
o anônimo 260, o anônimo 302, e por essa numeração a AppGuinness pode chegar até a sua conta ou a conta do seu amigo tóxico, ser denunciado e perder a conta dele permanentemente, galera, beleza? A gente tem aqui dentro do YouTube, tanto aqui no Brasil, tanto fora, milhares de pessoas que perderam sua conta simplesmente do nada. O cara vai, desliga o jogo, quando acorda ali já não tem mais acesso nenhum e tem ali a mensagem da conta banida porque infringiu alguma dessas regras da Epic Games, beleza? Então, rapaziada, eu vou deixar para vocês aí na descrição deste vídeo aqui o link para vocês lerem todas essas regras com bastante calma, e eu quero que vocês compartilhem muito este vídeo para seus amigos, beleza? Mais uma regrinha aqui, rapaziada, que é bullying e assédio, ok? Respeite as outras pessoas ao conversar, jogar ou criar. É contra as regras interagir com os outros de forma agressiva, ameaçadora, intimidadora, obscena, humilhante, depressiva, invasiva ou abusiva. Tentar fazer alguém se sentir mal para você se sentir melhor não funciona. É mais fácil e mais divertido curtir a experiência juntos. Galera, eu estou lutando com todas as minhas forças há 2 anos aqui no meu canal para uma boa comunidade, tá? Quem me conhece, quem me acompanha sabe disso. Eu estou há 2 anos focado em Fortnite, há 2 anos com conteúdo de Fortnite. Diversas pessoas já veio e já saíram aqui do meu canal, e o meu intuito é ter uma comunidade boa e sadia, e é difícil lidar com essa comunidade, tá? Porque é basicamente tudo isso que a gente tá lendo aqui, galera. São pessoas que brigam, que ofendem, que te xingam por causa de jogo e não sabe respeitar simplesmente as regras e não sabe respeitar o próximo, beleza? Então, a Epic Games é tolerância zero, basicamente, para tudo isso que estamos lendo aqui, ok? Bom, e uma das coisas, galera, que eu falei no vídeo passado, que eu quero dar uma ênfase maior para vocês, é esse tópico aqui. Eu vou explicar esse tópico com bastante calma para vocês entenderem e tirar todas as dúvidas, beleza? Bom, vamos lá. Trapacear e trollar, tá? Bom, jogue de forma justa e de acordo com as regras do jogo. Não trapaceie, causar problemas, crie uniões para prejudicar os outros ou aproveite-se de bugs e falhas. Não promova ou divulgue trapaças conhecidas, bugs ou recursos para tirar vantagem. Encontrou algum recurso de que podem tirar vantagem? Denuncie. Galera, e o incrível que pareça, tem mais de 10 regras aqui no site da Epic Games. O único tópico que fala denuncie é se tratando de glitches e bug, ou seja, a Epic Games é tolerância zero para glitches e bug, tá? Agora eu vou usar aqui alguns dos argumentos que tem deixado aqui no meu chat. Pô, mano, mas eu vou tomar ban simplesmente por ficar apertando o botãozinho? Sim, segundo a dona do jogo, se você usar glitches ou bugs, qualquer tipo de trapaça para obter vantagem no jogo com XP ou qualquer outro tipo de coisa, até mesmo para poder ter uma kill ou etc, você vai ser banido, segundo a Epic Games. Outra coisa que o pessoal falou muito: pô, mano, a Epic Games permite eu fazer um bug de 1500, de 150k de XP. Mentira, galera. Eu li todas as regras da Epic Games e eu nunca vi isso de forma alguma, tá? Isso é pura balela, não acredite nisso, acredite naquilo que você está lendo aqui junto comigo, tá? O link está aí na descrição, leia e tire você todas as suas dúvidas. Inclusive, deixa aí nos comentários aí também, que eu vou esclarecer tudo mais uma vez com toda a paciência, como eu tenho feito no vídeo anterior, beleza? Uma outra coisa: pô, mano, mas isso é um erro da Epic Games, cara. É injusto eles darem ban por isso. Concordo, galera. É muito injusto, porém Fortnite é um jogo grande. É um jogo online, onde a todo momento a Epic Games está corrigindo bugs. Existem mapas que não é feito pela própria Epic Games. Existem mapas que é feito pela comunidade da Epic Games, sobre outros criadores terceirizados que fazem mapa e a Epic Games coloca no jogo. Infelizmente, alguns desses mapas têm erros, onde as pessoas descobrem esses erros e praticam aí os bugs. Galera, isso já vem... isso já entra até na questão da honestidade do ser humano. A gente sabe que nós brasileiros temos essa cultura de querer ter vantagem em tudo, e incrível que pareça, mano,
Até no jogo o pessoal quer ter vantagem de obter XP de uma forma que não é legal, galera. Como eu já expliquei no vídeo anterior, tem diversas maneiras da gente ganhar XP. Hoje mesmo, na quinta-feira, tem muita missão dando muito XP, muita coisa, tarefas de inverno, cara, é insano. Dá pra gente rushar o nosso passe tranquilamente, tá, rapaziada? Bom, galera, esses foram os argumentos que falaram pra mim no meu vídeo anterior e eu estou respondendo aqui, tá? Não acreditem em mim. Acreditem na própria Epic Games. O jogo não é nosso, o jogo é dela, a comunidade é dela e existe regras. Beleza? Se você quiser XP, galera, faça de uma forma honesta, jogue tranquilamente. Se você falar assim, pô, cara, eu faço glitches há muito tempo e nunca fui banido. Cuidado, meu querido. Tem pessoas que já foram banidas, sim. Tá aí pra vocês agora um print aí na tela, tá? De uma inscrita que deixou aqui nos comentários que o amigo dela foi banido, tá? Então, cuidado. A Epic Games está de olho e a sua conta pode ser banida por qualquer uma dessas coisas que eu li aqui para vocês durante este vídeo, beleza? Mais uma vez, rapaziada, só para encerrar, compartilhe agora, mano, esse vídeo pro seu amigo, para aquele cara cabeça dura que não acredita, manda o link para ele, tá? Pede para ele olhar na descrição, pede para ele entrar no site da Epic Games e ler tudo isso aqui. Porque, galera, é muito caro você jogar Fortnite no sentido de comprar skin e de comprar passe. Muitas das vezes você ou seus pais investem tanto dinheiro para você ter a sua skin favorita, para com simplesmente glitch você perder sua conta. Isso é uma mancada, rapaziada. Então, quem pratica isso, quem está praticando, pare agora mesmo, porque você pode sim perder a sua conta, beleza? Bom, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido e gostado aqui do vídeo de hoje. Qualquer dúvida, mano, deixa nos comentários que eu vou ler tudo com muita calma e responder todas as suas dúvidas, beleza? Deixa seu like, compartilha, se inscreve aqui no canal e venha, claro, jogar comigo aqui nas lives, beleza? Mais uma vez, tá meu código de apoiador, que é o Ali-Gameplay. Fortalece o nosso canal, beleza, meus amigos? Tamo junto, até a próxima. Falou, valeu. Tchau! Falou, galera. Fui. Abraço.